apologize that I don't speak Portuguese, but hopefully Sergio will help me out. I did come from 7,000 miles away to be with you tonight, and I was invited by Sergio, my good friend, who I actually had written three pieces for. And so Sergio asked me to come to your country for a concert of all of my music. Not all of my music, but just my music. And I'm very honored to be here and have my music being played by these wonderful musicians. Boa noite a todos. Portanto, como o Jerry acabou de dizer, ele veio da Califórnia para estar entre nós, a meu convite. E antes de mais, agradeço também ao meu amigo e diretor artístico do Centro Cultural e Congresso de Caldas da Rainha ter aceito este concerto nesta sala magnífica e todo o staff que hoje, ainda por cima hoje, que houve aqui muita atividade, foram impecáveis, trabalhámos em tempo recorde. Portanto, hoje vamos tocar a música, alguma da música do Jerry Grant, que já me escreveu três peças, e ele vai falar um pouco de si e um pouco da sua música, da música que nós vamos interpretar para vocês. Now, since I have been a composer for film, for television, with a jazz orchestra and for symphony, so I have been lucky enough to compose music for all of these things. So the music you will hear tonight is a mixture, will be a mixture of jazz, symphonic, and a little bit of rock thrown in too. Então, Jerry é um compositor bastante famoso, que vocês provavelmente já ouviram em casa, em filmes, em séries de televisão. E toda esta música é inspirada, é muito eclética, como eu estava a dizer, portanto, há muita influência de jazz, música sinfónica e até rock. Basicamente é isso que vocês vão ouvir esta noite. The piece that Sergio is going to play tonight, which is called Rhythming, he asked me to compose this for him, and I very, very happily was able to write this piece for him. And it is, sounds like a jazz, it sounds a little like jazz improvisation, but all written out. A peça que vamos iniciar o concerto foi escrita para mim, foi uma encomenda que eu lhe fiz. Que se chama Ritmo no Ar e nos Martelos, que é um instrumento que ali está feito à martelada, portanto. E esta peça parece jazz, mas está tudo escrito e tem alguma parte que dá ideias que eu estou a improvisar, mas está tudo escrito. Não se preocupem que eu não vou improvisar nada. Thank you, I hope you enjoyed. Mm-hmm.
Thank you.
The next piece we'd like to present is a piece for saxophone and piano. It is called Interplay, and it is based upon a little bit of the bebop style in jazz. The bebop style in jazz was about 1940 to 1950, and some of the piano that you will hear Telmo playing will be kind of like what Lenny Tristano used to play, if any of you remember Lenny Tristano from the bebop era. And you listen to a couple of motives that I like to play around with. One is that little chromatic kind of idea. So you can listen for that. This is in three movements, and I think I've said enough. A próxima peça é uma peça influenciada no bebop, entre os anos 40 e anos 50, sobretudo influenciado pelo músico Lenny Tristano, se calhar alguns de vocês conhecem, e ele acabou de dar os exemplos em que é que se baseou, em termos de cromatismo. O tururude, tururude. E é uma peça em três andamentos. Espero que gostem. Obrigado. Thank you.
Thank you.
The next piece that we'd like to present is a piece of mine called Polarities. And polarities means opposites. So the first half of the piece is love. The second half is hate, marriage, divorce, etc. I like the music of Alban Berg very much. And I don't know if you know Alban Berg's violin concerto. Do you know violin concerto of Alban Berg? If you do, you will hear the very beginning that he uses the open strings of the instruments. And I love his piece so much that I thought that I would do the same thing. So I use the open strings, but the open strings are fifths, a fifth, ba-dee-da-dee-da-dee. And I filled in the middle note, which is, of course, a third. And I use the third as the note that I build all of the motives on. What do you think about that? Do you follow that? Bom, muita informação aqui, mas basicamente esta peça chama-se Polarities e foi sobretudo inspirada, para concluir tudo que o Jerry disse, no concerto de violino de Alban Berg. E ele perguntou quantos de vocês conhecem ou já ouviram o concerto de violino de Alban Berg. Duas pessoas, não está mal, não está mal, não está mal. Todos deveriam de ouvir, é uma obra de referência. Portanto, vão à procura e ouçam algumas interpretações duvidosas, outras muito boas. Mas isso vê-se logo pela cara da intérprete, logo ao início. E isto começa com as cordas, com o violino, com as cordas soltas. E ele utiliza muitos intervalos de quinta nesta obra. Portanto, foi a inspiração dele para escrever esta obra que relata dois lados dos polarities, ou seja, dois lados, o casamento, o divórcio, como ele referiu. E, portanto, é o quarteto de cordas que eu vou apresentar com todo gosto os meus queridos amigos e colegas, muitos deles na Orquestra Sinfónica do Porto, a Casa da Música. Nos violinos temos a Evandra Gonçalves, que veio à última da hora porque a outra violinista, a Yanina, adoeceu e ela fez um esforço enorme e está connosco esta noite. Portanto, vocês vão poder ouvi-la, uma excelente, excelente músico. A Maria Kagan, no violino. Na viola, o Luís Norberto. E no violoncelo, o Luís Carvalhoso. Obrigado por terem vindo. You can sit there, and then you just can come up. I won't say on the next piece. No. You will say something. Thank you. I hope you enjoy Polarities on Four Strings for a String Quartet. Thank you.
Obrigado mais uma vez. O Jerry não quer falar mais sobre esta peça que vocês vão agora. Ele também quer desfrutar um bocado do concerto, que estava ali sentado atrás, já estava a ficar um bocado impaciente. E sobretudo nesta peça que nós vamos tocar agora em septeto, que foi escrito para esta formação, e uma outra peça que ele já tinha feito há uns anos na sua big band, que se chama A New Jazz Alternative. Vocês podem comprar o disco através do iTunes, que penso que ainda está disponível. Esta peça chama-se Mountain Dances e é sobre as quatro estações nas montanhas de Beverly Hills. Basicamente, a peça para cada andamento, não sei se vocês têm o programa, a folha de sala, começa com a primavera, o verão, o outono e o inverno. Portanto, para cada destas peças, o Jerry pediu a uma fotógrafa muito famosa em Hollywood, que trabalhou algumas vezes em filmes e em séries de televisão com o Jerry, que fez, através de fotografia, quatro pequenos vídeos para acompanhar a música sobre as montanhas e nessas estações. Portanto, foram imagens desta fotógrafa, que se chama Barbara Michelman, que é uma fotógrafa, por acaso, premiada, que alguns filmes que nós conhecemos, ela estava na parte da fotografia. Portanto, isto é uma suite que o Jerry transformou de uma peça para orquestra de jazz, uma big band de 14 ou 15 elementos, e ele transformou esta peça que tinha bateria, baixo elétrico, tinha outros instrumentos, para esta formação: piano, saxofone soprano, tuba, quarteto de cordas. E eu quero agradecer uma vez mais ao Jerry por ter desde logo aceite vir a Portugal, aproveitou para vir com a sua esposa a Corinne, para virem passear e conhecer um pouco o nosso país e a nossa cultura. Uma vez mais ao CCC por acolher este projeto nesta magnífica sala e aceitar desde logo a proposta que eu lhe fiz para apresentarmos aqui este programa, que eu considero muito especial, e a todos vocês que estão aqui hoje, não é? Que sem vocês não fazia sentido estarmos aqui deste lado. Portanto, obrigado a todos por terem vindo. Uma salva de palmas para o nosso querido amigo Jerry Grant, que está aqui sentado. E volto a apresentar uma última vez os músicos, porque vamos tocar os quatro andamentos como uma suite, e para vocês desfrutarem também da música e dos vídeos maravilhosos que foram feitos por esta fotógrafa. Portanto, no Telmo, o meu querido amigo Telmo Marques. Nos violinos, Maria Kagan. Evandra Gonçalves. Fez um trabalho extraordinário, porque foi avisada ontem, antes do concerto com a nossa orquestra, que afinal a Yanina estava muito doente e desde logo acedeu. Por acaso estava livre, e por acaso, livre mais ou menos, não estava bem tão livre assim, mas conseguimos que ela viesse connosco e fez, eu considero isto uma tarefa herculeana, de ler todo este repertório de um dia para o outro. Portanto, obrigado, Evandra. Foste 20 estrelas. Na viola, querido amigo Luís Norberto. No violoncelo, Luís Carvalhoso. Saxofones, tenor e soprano, o grande amigo e irmão Mário Marques. Portanto, obrigado a todos, espero que desfrutem, e nós não trouxemos CDs para vender, mas podem mandar e-mails que a gente envia à cobrança. Obrigado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.